jogando no meu mundo de Minecraft quando de repente eu virei babá. Mas tem um problema. Eu vou ter que cuidar dos filhos das redes sociais mais famosas de todo o mundo. Sim, aparentemente elas também têm filhos. Será que eu vou conseguir? Deixa o like e se inscreve pra descobrir. O nosso primeiro cliente é o papai WhatsApp. E ele me disse que o filho dele tá um pouco inteiro ultimamente e que ele precisava de uma ajuda pra cuidar dele. Ô, de casa! Oi, tia! Oi? Nossa, tia, você é minha babá? É, sou eu, sim. Deixa eu entrar. Eu tava terminando de pintar aqui a minha parede de rosa. É, você tá pintando a parede rosa por quê? Meu pai não gosta muito de rosa, não, tia. Mas eu recebi uma corrente no WhatsApp falando que eu precisava muito pintar alguma coisa de rosa, senão ia dar muito errado minha vida. Ai, caramba! Desafio desbloqueado, conserte a parede dele. Criança, passa aí, picareta. Bloco. É, e vamos nessa. Pronto, agora é só tapar isso aqui com branco. Prontinho, que tal, bebê? Nossa, tia, você é realmente muito, muito talentosa. E parabéns pra você. Mamãe, eu gostei de você, eu acho, tia. Inclusive, me ajuda aqui com outra coisa. Ai, que coisa. Eu preciso mandar 3 mensagens de bom dia no grupo da família. Mas eu não sei o que escrever, tia, porque eu tô muito mal de criatividade esses dias. Ai, caramba, tá bom. 3 mensagens pro grupo da família. Desafio desbloqueado, seja criativa. Caramba, tá bom. Bom dia, família. Não é tão bom esse dia, porque é segunda-feira. Acho que esse aqui é o... O que você acha, criança? O que você acha? Nossa, tia, você é muito engraçado. Eu também não gosto muito de segunda-feira, sabia? Quem gosta, né, pequenininho? A segunda mensagem, eu já vou falar um pouco mais... E aí, família? Uma manhã abençoada para nós. Tamo junto. O que você achou? Essa daí eu acho que um primo meu que ia adorar mandar isso daí. Criança, pro último eu resolvi fazer uma coisa um pouquinho diferente. Mensagem de bom dia da vovó. Ai, meu Deus, tia, você é realmente muito, muito boa. Parabéns, sério. Muito obrigada, muito obrigada, muito obrigada. Parabéns, papai. E esse daqui foi só o primeiro. Ainda faltam mais 6 filhinhos de redes sociais pra gente cuidar. Eita, tô recebendo uma ligação. Alô? Oi, oi, quem é? É o Twitter, eu preciso da sua... Você é a babá, né? Sou sua babá. Eu quero que você vá cuidar da minha filhinha, que ela tá lá em casa, precisa de ajuda, viu? Que eu tô muito ocupado resolvendo as mensagens aqui, muita postagem. Tá, tudo bem, tchauzinho, seu Twitter. Caramba, eu não esperava por essa. Vamos ver quem é essa menininha. Ou de casa? Eu tô tão triste. Que problemão, ele deve estar voando por aí, já já ele volta. Desafio desbloqueado, encontre um novo animal de estimação. Deixa eu pensar, criança, vem cá, vem cá. Que tal se você tiver uma galinha de estimação? Ela faz popó, ela plana por aí e ela solta ovinhos. Não é tão legal assim, porque ela nunca vai ser azul. E eu gostava tanto do meu passarinho azul. Olha só aqui a peninha dele que eu tenho. Caramba, ela realmente guardou a peninha. Ele vai voltar, eu tenho certeza. Enquanto isso, você podia ter uma ovelha azul. Ai, tia, só que pra pintar isso aí, tem que subir lá no telhado da minha casa que tem os corantes. Mas a mamãe não tá aqui pra buscar. E eu não consigo subir lá em cima porque eu tô muito pequena. Ai, meu Deus, calma. Eu vou dar um jeito. Eu vou fazer umas escadas, peraí. Aqui tem uma mesa de trabalho. Beleza. Telhado da casa, lá vou eu. Calma aí, ó. Já cheguei. E olha só se a gente não tem aqui alguns corantes. Calma aí que eu não quero quebrar minha perna. Ai, au! É nessa hora que umas asinhas iam ser muito úteis, né? Ó, vamos pintar esse bichinho aqui. Vem cá. Você teve pro nome de ovelha? Você tá reclamando muito, né, tia? Inclusive, a minha mãe já tá chegando aí. Você tá ouvindo esse barulho de pássaro lá em cima? Ah, pelo jeito sim. Então tá bom. Criança, se cuida. Aproveita, retuita. E tia, não falei pra você, mas quando eu tenho um animal de estimação, eu ganho meus poderes de novo. Olha só! Uou! Uou, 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 uou! Cuidado com essa ovelha!
E agora é hora de descansar. Ah, não, meu celular tá tocando de novo. Ah, e já comenta aí embaixo qual a sua rede social favorita. De casa. Oi, moça, eu preciso muito da sua ajuda. O que, que aconteceu? Bom, vem aqui, o meu irmãozinho. É porque eu acabei baixando algumas coisas no meu PC e acabou dando vírus e ele tá assim agora. O seu irmão não tá conseguindo se mexer porque você baixou vírus pro computador do YouTube. Mas foi sem querer e acabou dando problema e ele tá assim agora. Ele parece sorridente, mas ele não tá conseguindo se mexer. Eu preciso fazer alguma coisa. Desafio desbloqueado, apague o vírus do computador do YouTube. Caramba, eu nunca vi um vírus tão estranho. Agora é só destruir essa pasta aqui e apagar esse arquivo aqui. Não, eu não posso deixar isso acontecer. Calma, isso aqui eu preciso pegar, ok? Poção de regeneração. Beber isso aqui, torcer pelo melhor. Vem aqui, seu vírus malvado. Não vem com essa, não. É isso mesmo. Meu nome é Multi. Você vai ser apagada. Eu vou te apagar para todo não. sempre. Eu que vou apagar. Eu vou apagar você. Ai, eu vou te derrotar. Caramba, ele é muito forte. Volta muito aqui forte. Pra onde você pensa que tá indo. Você não. vai ser apagada desse não. mundo. Não vou... Meu Deus do céu. Caramba, deu trabalho. Caramba, deu certo. Seu irmãozinho tá se mexendo de novo. Ai, ainda bem, moça. Ai, que gracinha. Obrigado, moça. Imagina, acho que quando seu papai YouTube chegar aqui, já vai estar tudo em ordem. Ai, eu nunca mais vou mexer com isso. É, você precisa baixar os arquivos de sites confiáveis, tá bom? Então, toma cuidado da próxima vez. E toma essas poções aqui. Tchau, tchau, obrigado. Ai, caramba. O que houve? A porta tá trancada. Você tá sabendo de alguma coisa? Ah, por essa você não esperava, não é? O quê? Pra você sair da minha casa, você precisa me dizer tudo. 3 youtubers que você mais gosta. Ai, meu Deus do céu. Tá bom, tem o Açúcar, o Mr. Beast e o Tonygon. Abriu! Valeu, viu, YouTubinho? Tchau! Ufa, essa vida de babá tá cada vez mais difícil, hein? Falando em difícil, eu acho que é hora da gente visitar a casa do Facebook. Eu recebi uma mensagem no Messenger falando que tinha um menino muito arteiro nessa casa que precisava ser cuidado. Ai, ai, ai. O que tá acontecendo aqui? É uma festa de aniversário! Não, não é festa nenhuma, não. Eu não quero. Por que você não quer festa? Porque você tá vendo como tá tudo organizado e bonito. Sim, eu tô vendo. Tem vários balões. Tá Mas tudo... esse bolo é de carne. Peca. Que nojo. Desafio desbloqueado. Eu faço um bolo novo pro Facebookinho. Tá bom, criança, fica aí. Eu vou tirar isso daqui da sua frente, que já deve estar te deixando triste. E eu vou fazer um outro bolo pra você, tá bom? Ai, caramba. Será que tem alguma coisa sobrando aqui? Tá, que tem aqui? Tá, deixa eu... Eu vou ter que trabalhar com o que eu tenho aqui. Açúcar, trigo. Aqui tem... Beleza, aqui dá pra assar o bolo. E aqui... Beleza. Acho que a gente tem tudo que a gente precisa. Boa, bolo feito. Agora a gente precisa decorar. Eu vou... Clicar ali de azul, bastante azul, bastante azul, ok. E agora eu vou colocar uma vela. Caramba, ficou muito legal! Olha que bonitinho! Esse é o meu bolo? Aham, uhum, e ele é docinho. Coisa bacana! Agora eu vou fazer aniversário. Vai, vou cantar parabéns pra você. Parabéns pra você, nessa data querida. Agora eu descobri por que ele fez aniversário, porque o Facebook é um dos poucos lugares que fazem com que eu lembre o aniversário de toda a minha família. Ai, ai. Ô, Facebookinho, o seu cara de livro tá chegando, tá bom? E como assim? É, o seu pai, cara de livro, tá chegando. Facebook, Facebook. Tchauzinho, Facebookinho, aproveite. Inclusive, vou até parar um pouco meu carro aqui pra tirar uma foto. X! Caraca, essa daqui vai lá pro Instagram. Eu preciso cuidar do filho do Instagram, já são 3 da tarde, é o horário que eu combinei com ele. Vamos lá, deixa eu acabar de postar essa foto. Prontinho. De casa? Que par de sapato bonito. Cadê a criança? Criancinha! Oi! Ah, oi, tia! Tudo bem? Você é o Instagramzinho? Eu mesmo! Aí eu preciso tirar uma foto. Peraí, cadê a câmera? Aqui. Última tecnologia. Essa ovelha aqui tira foto, sabia?
Sério? Sim, o meu papai tá inventando um monte de coisa pra tirar foto. Tudo vai tirar foto, tudo vai tirar foto. Foto. É, entendi. É, eu acho que... Pera, aqueles sapatos ali são seus? Sim, sim. E são meus. Por que você tá sem sapato? É porque assim, eu tava vendo uma trend e não era bom usar sapato não. Aí eu tô descalção andando assim, feliz. Calma, é, na verdade, você tem um jardim que tem um monte de flor e pedras. Você não deve andar descalço por aí. Não, ó, tá bem de boa. Ai, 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 tá bem de boa aqui dentro de casa. Olha que coisa mais linda. Desafio desbloqueado, convença ele que nem todas as trends são boas. É, uma pergunta, você quer fazer todas as trends que você vê? Eu tento fazer o máximo de trend que eu consigo. Eu preciso te ensinar uma lição. Você é professora também? Não, eu não sou professora, mas nem todas as trends são boas pra você. Sério? É claro, você não tem que estar em todas as trends sempre. Por exemplo, a minha roupa não tá muito na moda ultimamente, mas eu não tô preocupada com isso não, tá? Porque é a roupa que eu gosto de usar. Verdade, essa roupa aí tá bem 2016, 2015. Oh, ei! Qual que é a pessoa que você mais gosta no mundo, criancinha? Eu acho que é meu papai. Tá, seu papai. Agora, imagina se seu pai tivesse, por acaso, se machucando de alguma forma. Você ia gostar que ele ficasse machucando assim? Não, eu quero sempre que ele esteja bem. Então, eu quero a mesma coisa pra você. Então, eu quero que você coloque esses sapatos agora pra ver como ficam em você. Vai, vai lá. Ai, ai, tá bom. Olha só, você tá super bonitinho. Seus pés estão bem grandes, mas... Não tem problema, você ficou fofo. Ah, fiquei? Claro que ficou. Agora eu acho que você deveria tirar uma foto desse momento. Vai, vamos tirar. Que tal eu nessa pose aqui, ó. Assim, imitando um zumbi. Olha só, gostei. Eu vou postar essa foto nos stories, marcar o seu pai. Eu tenho certeza que ele vai adorar ver que você tá usando seus sapatos. Aí um dia eu vou ter mais seguidores que ele, viu? Eu vou crescer muito. Instagramzinho, beijo pra você, tá bom? Alô, Instagram? Depois você posta a foto lá que eu tirei com seu filhote, tá bom? Tchau! Caramba, acabei de receber uma ligação! Ligação interrompida? O que, que será que houve? Uou! Alô? O que, que acabou de acontecer com a sua casa? Meu Deus do céu, eu tava mexendo nos filtros. Aí eu apertei num que tinha explosão. Acabou com tudo aqui em casa. Meu Deus do céu, mas você tá bem? A gente tá bem. Agora você não precisa mais vir aqui não, cuidar do meu netinho, tá tudo bem. Depois a gente vai ter tempo pra arrumar a casa, tá bom? Ah, tá legal, se cuidem, hein? E agora, recebi um chamado engraçado. Foi um TikTok pedindo pra eu ir cuidar do filhinho do TikTok. Oi, ué... Cadê a criança? Aqui não tem nenhuma criança. Pra sair daqui, você precisa fazer 3 TikToks diferentes. Ai, meu Deus do céu! E a porta fechou! Caso contrário, você permanecerá aqui para sempre. Meu Deus, ficar presa no TikTok deve ser uma má ideia! Tá bom, tá bom. É, o primeiro TikTok que eu vou fazer é... vai ser assim. Oh, yeah! Oh, yeah! Eu sei dançar muito bem! Uhul! Bom, gente, hoje eu vou mostrar o meu dia pra vocês. Eu tô aqui dentro de uma central do TikTok muito legal e agora eu vou comer uma maçãzinha. Nossa, tá uma delícia essa maçã. Agora eu vou tomar um pouquinho de chá. E vou ficar o resto do dia trabalhando nesse computador aqui, que nem é meu. Olha só que coisa maluca. Ai, como é que pode ser meu último TikTok? Eu já fiz um mostrando a minha rotina, fiz outro dançando. Já sei! Agora eu vou fazer um de curiosidade. Vocês sabiam que a melancia é verde por fora e vermelha por dentro? Eu juro, e eu posso provar, olha... Pois é, eu tava certa. 3 TikToks depois eu tô saindo. E esse vídeo também já chegou até o fim. Mas tem outros vídeos que com certeza você vai adorar depois desse. Quer ver? Olha esse daqui que é o planeta das redes sociais. Nossa, juro, esse vídeo foi super divertido. Inclusive é melhor eu ir logo, antes que o robô do TikTok me pegue. Corre!